Storm Fight. Estamos aqui com o mestre Vilas Feitosa, que veio prestigiar o seminário do Gigueto. E aí, mestre, como é que tá aí a preparação do Andrezinho pra luta com o Renato Moicano no dia 19, cara? Tá intensa também, tá, eu cuidando da preparação, da parte física, parte técnica, alimentação. Então deu ansioso para chegar a data e deu concluir lá o trabalho. Acho que ele está bem preparado, está bem consciente. É a primeira vez que luta nessa categoria de meia-meia. Mas eu acho que vai brilhar aí no cenário, nessa turma aí de 66 quilos. Acho que ele vai ser um dos tops. Expectativa de vitória, então. Com certeza. Vamos para isso aí, para ganhar. E a proposta do Valide é o ganhador dessa luta aí que vai lutar fora. Então a gente está realmente dando o máximo para que a gente possa ser o primeiro no time. Como é que anda a Fighter Spot lá? Como é que estão os atletas? Como é que tem outras lutas marcadas? Ah, tem alguns eventos. Tem um evento em maio que o JV deve lutar de Muay Thai profissional em Florianópolis. E tem algumas lutas, tem pro Júnior também, que está pelo problema de saúde agora, que está marcado para lutar também no Amazon Fight, mas acredito que não deve lutar em virtude, ele não se recuperou ainda dessa. Estava com uma lesão, depois em seguida teve esse problema de saúde, ele teve essa virose muito forte e ainda não está confirmado se ele luta. Mas tem vários eventos aí que a gente possa fechar. E o Camp de Viçosa aí que você vai participar lá? Também, tem o dia 4, 5 e 6, né? Vai ter o campo, vai ter o evento de jiu-jitsu, vai ter MMA, vai ter Muay Thai. Submission, Muay Thai. E tem esse campo que a gente vai estar lá passando o carnaval na Vila Esporte. E também temos o Champions Night em fevereiro, né? Dia 9 de fevereiro, provavelmente, nós estamos aí trabalhando. Hein? 9 de abril, né? 9 de abril, desculpa. 9 de abril, estamos aí trabalhando para a gente fazer um show que já aconteceu aqui no Ceará. E a Federação Cearense de Muay Thai, como é que anda? Então, para esse ano a gente tem umas etapas para fazer aí no circuito cearense de Muay Thai, fazer um seminário, vamos fazer alguma coisa profissional também até o final do ano. Eu recebo muito e-mail também, pessoal perguntando muito sobre o Vale Tudo Amador. Você só fez aquele que foi, arrebentou aquela vez e já parou de fazer. Então, mas é porque tantas coisas, sabe que aí às vezes eu tenho muita vontade de fazer todos esses eventos. Mas aí tem os meninos aí que estão, até o Júnior também, o Kilo está querendo me ajudar aí nas promoções. E a gente vai tentar fazer, ver se a gente consegue fazer. Mas como eu procuro fazer o mais bem feito possível, então eu acabo eu me limitando a fazer tantos eventos. Então tem que ser devagarinho, porque senão a gente acaba atropelando o que a gente... Hoje na Sport TV vai sair uma reportagem sobre, até fiz a reportagem que saiu até no Diário do Nordeste sobre o boxe, a decadência do boxe. E hoje vai passar na Sport TV exatamente, novamente frisando isso aí, a decadência do boxe. Você está achando realmente que o boxe está caindo em decadência? Decadência eu não digo, mas as promoções reduziram o máximo. Né? Eu vejo que as pessoas, principalmente aqui no Brasil, que eu estou aqui, vivendo aqui, eu vejo que não tem mais as promoções como vinha ter, não tem mais espaço na mídia como tem. Como tinha, entendeu? E realmente pode-se dizer decadência. Mas talvez que não seja decadência. Em virtude do MMA, está em alta o Muay Thai, entendeu? Tem muitas promoções. E todos que já começam a competir já começam a ter alguns frutos. E no boxe é muito difícil, é muito sacrifício para você chegar a ganhar uma medalha. Eu acho que de repente não pode ser também uma foto de um ídolo, como tinha antigamente o Mike Tyson, Holyfield, o Popó aqui no Brasil. Agora só tem o Pacquiao. É uma categoria mais leve, o pessoal pode... Não, eu não sei se é isso. Eu acho que talvez seja isso em virtude de não ter as promoções. Se não tem promoções, não tem como surgir ídolos. Mas eu acho que, por exemplo, para você ser o ídolo do boxe, para você se tornar profissional, normalmente o atleta atinge aí 100 lutas, 100, 100 e tantas lutas para se tornar profissional. E essas 100 lutas você vai estar aí ganhando medalhas, entendeu? Passando fome, ganhando sanduíche após uma luta. E isso é muito difícil. Um atleta, você que tem alguma aptidão física, que tem vontade de treinar, que nunca treinou, em 6 meses eu posso te preparar e você está lutando no MMA e já ganhando qualquer coisa que possa te satisfazer. Então logo, questão de um ano, você está já ganhando uma graninha legal. E no boxe, você aí, 5, 6, 10 anos, você está só ganhando medalha. E tem que treinar muito. Então eu acho que essa é a grande diferença. Então o espaço é seu aí, mestre. Quer agradecer alguém aí? Agradeço a Deus em primeiro lugar. E vocês do Meia Guarda, que tá, deu nota 1000 em todos os esportes, apoiando, contribuindo para a evolução desse esporte no estado do Ceará. E agradeço a todos aqueles que nos acompanham, vê o nosso trabalho. E espero que para esse ano a gente vai tentar fazer o máximo possível, o melhor que a gente pode. Muito obrigado. Yeah.